Boa tarde, Amadeu Campos, Eli Lopes e telespectadores da TV Cidade Verde, Jornal do Piauí. Informações, Amadeu, sobre Copa do Mundo no Brasil em 2014, hein? Chama a atenção agora do nosso telespectador, da torcida piauiense, a FIFA e o comitê organizador local da Copa do Mundo, COL, anunciaram em agosto de 2012, em São Paulo, a escolha de 54 destinos brasileiros para centros de treinamento de seleções para a Copa de 2014. Destes, o Sudeste ficou com 30, sendo 20 de São Paulo e 4 de Minas Gerais. O Sul com 14, o Norte com 4 e o Nordeste somente com 3. Centro-Oeste com 3 também. Como se vê, Amadeu, o Piauí ficou de fora, o que não é novidade, pois o próprio projeto nosso não tinha, assim, tanta sustentabilidade ou alguma coisa que chegasse ao ponto de impressionar o COL. No primeiro semestre agora, Amadeu, de 2013, atenção, governo do Estado, o COL promoverá nova seleção, pois pretende elaborar um catálogo contendo 90 cidades, mínimo de 64, para oferecer às 31 seleções participantes até o final de 2013, quando ocorrerá o sorteio dos jogos. Agora, Amadeu, o que complica para o Estado do Piauí, caso realmente haja um novo interesse do governo Wilson Martins em receber alguma seleção para treinar em nosso Estado, é o fato de praticamente todos os estados desclassificados tentarem novamente a inscrição. Eu tenho duas entrevistas com exclusividade agora. Vamos ouvir o depoimento de Ricardo Tradi. Ele é o responsável pelo COL, Comitê Organizador da Copa do Mundo, e fala sobre o Piauí. Confira. O governo federal vai apoiar todos os centros de treinamento para a Copa de 2014 que tenham equipamento público, ou seja, em áreas públicas. E se o Piauí preencher esses requisitos do Comitê Organizador Local e da FIFA para acolher seleções, certamente receberá o apoio do governo federal. Ouvimos aí o ministro dos Esportes, Aldo Rebelo, falando dessa possibilidade de o Piauí participar da Copa recebendo alguma seleção que visitará o país nos Jogos da Copa do Mundo de 2014, Herbert. Exatamente. Na sequência era o Ricardo Tradi, mas tudo bem, vamos ouvir agora o Ricardo Tradi, o senhor Ricardo Tradi, que nos recebeu muito bem lá no Rio Centro, onde fica o Comitê Organizador da Copa do Mundo, onde vai abrigar as TVs de todo o planeta na Copa de 2014 no país. Vamos ouvir agora o depoimento importantíssimo dele. O Piauí é visto de algum modo em relação à Copa de 2014 no que tange a ter possibilidade de repente abrigar alguma seleção num centro de treinamento? Na verdade, a janela de inscrição ainda vai ser aberta, mais uma delas, no início de 2013. Nós vamos ter mais uma janela aberta, uma possibilidade de que o Piauí se inscreva, ou qualquer estado, qualquer local possa se inscrever, desde que cumpra com os requisitos para ser um centro de treinamento. Nós já temos em torno aí de 64 contratos assinados, onde nós precisamos aí, já cumprimos o nosso obrigatório, que são 64, mas nós pretendemos chegar a 80, 90. Então, com certeza, o Piauí pode ainda ser centro de treinamento, desde que o local se inscreva e cumpra com os requisitos. Vale lembrar que o governo federal, junto conosco, quer dizer, nós não é nossa função isso, mas o governo federal tem discutido muito conosco, de que a Copa tem que estar em todos os lugares. Então, claro que se puder ter, quanto mais estados estiverem participando, para nós é muito mais interessante. Nós estamos mostrando o nosso Brasil e isso é uma coisa importante. Diante dessa possibilidade real, o que é que o Comitê Organizador Local sabe do Piauí? Não, na verdade, ele já teve um campo de treinamento inscrito no início, fazendo a tentativa, não conseguiu, mas eu acho que ele pode agora voltar a ter isso. E a gente tem, o Piauí tem belezas naturais incríveis, né? Eu acho que isso é um ponto importante. Ele está perto ali do Ceará, também facilita bastante, pode ser base de alguma equipe, ou pode ser base de um grupo de torcedores que venha para assistir os jogos, por exemplo, em Fortaleza ou em outra cidade, e dali ele partir para essa cidade ou não. Então, acho que é uma possibilidade bem
bacana. Agora, realmente não é nossa função fazer isso. Nós temos que fazer, botar de pé a Copa do Mundo, operar a Copa do Mundo. Mas claro que em todo momento nós apoiamos e damos suporte a qualquer iniciativa que seja de mostrar o nosso país. Então, Amadeu, o senhor Ricardo Trade, e só um detalhe, é ele quem trata diretamente com a presidenta Dilma Rousseff, com o presidente da FIFA, Joseph Blatter, sobre Copa do Mundo no país. Ele me disse, Herbert, rapaz, acorde lá o seu estado. Por isso eu estou participando para dessa informação, viu, Amadeu? Tá certo, Herbert Henrique, obrigado. Aí mais uma janela de oportunidade para que o Piauí possa se aproveitar deste grande evento, que é a Copa do Mundo, para receber aqui visitantes, sejam atletas, sejam torcedores, e divulgar mais, né, o nosso turismo e mostrar para os gringos as belezas que nós temos. Obrigado, um abraço, Herbert. Outro, Amadeu. E essa janela de oportunidade será em janeiro do ano que vem, está em cima. É, precisamos correr, se é que nós queremos nos apresentar como opção para a Copa do Mundo, nestes quesitos aí, né? Abrigando times ou turistas, torcedores.